temporada, se esforçando na parte física. Depois vem para os finais de semana, no meio de semana que está treinando pra caramba. Isso tudo tem um objetivo, chegar para chegar em competições e chegar bem. Tá? Então, mais uma vez, estamos numa competição internacional. Não vamos abrir mão dessa competição. Vamos para cima dos caras e já vamos começar a confirmar uma classificação aqui hoje. 90 minutos concentrados, esquece tudo aí fora do futebol e vamos viver intensamente esse jogo aqui agora, beleza? Vamos para cima dos caras, vamos fazer um bom jogo aí, vamos ganhar o jogo. Claro. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que nos têm ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Isso foi uma grande vitória!